Olá, eu sou a Cida do Criatório Aves Alves, eu sou zootecnista e hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre. Nasceram mais pintinhos no criatório. Os pintinhos de Americana já completaram 24 horas dentro da chocadeira. Agora eu vou levá-los para a criadeira. Eu, no meu sistema, eu deixo eles 24 horas dentro da chocadeira. Por quê? A gema que existe no ovo supre eles de nutrientes para que eles possam ficar até 48 horas dentro da chocadeira. E a comprovação disso são as grandes distribuidoras de pintinhos. Os pintinhos nascem, eles já colocam dentro da caixa para distribuir por todo o Brasil. Então, eu deixo 24 horas. Lógico que cada um tem o seu sistema. Faça do jeito que melhor funcionar para você. Bom, dos 31 ovos que estavam aptos, vamos ver quantas americanas nasceram. Aqui estão eles, nasceu um bocadinho, agora eu vou tirar daqui e vou levar para a criadeira e nós vamos contar juntos. Tá. Como as criadeiras ficam em outro espaço, eu vou levá-los dentro dessa caixa. Vamos contar? Dois, 23. Vamos ver aqui, ainda tem um ovo que está bicado. Aqui ainda tem pintinho também para nascer. Talvez nesses eu faça a interferência, vai ajudar quebrando um pouquinho a casca. E esse aqui também. Aqui tem as colomezinhas que nasceram essa madrugada, então elas vão ficar mais um tempinho aqui ainda. E os músicos, não nasceu mais nada, mas a eclosão aqui foi muito boa. Vamos lá para a criadeira? Pronto, os pequeninos já estão alojados e agora eles vão ficar aqui por 15 dias. Já estão com a ração inicial e água com Vitagold. Agora é só cuidar com muito carinho. Eu vou mostrar para vocês como eu interfiro no nascimento do pintinho. Depois de 10 horas que ele bicou a casca, mas não conseguiu sair, aí eu faço essa intervenção. É muito importante que você higienize as mãos antes de tocar no ovo. E mantenha sempre iodo perto de você, porque se sangrar, você joga uma gotinha de iodo no local onde está sangrando. Vamos lá? Esse pintinho tá piando. Ele começou a bicar e parou. Então eu vou ajudar. Eu faço com a unha cortada pequena. Eu já vi pessoas usando pinça, tudo é válido. Só não pode ferir essa membrana branca que tá aí protegendo ele. Então você vai descascando devagarzinho. Eu formo aqui um anel, eu descasco até formar um anel.
Vai bem devagarzinho, se você não tem o costume, para não ferir essa membrana. Não rasgar ela. Pronto. Descasquei em torno de toda a membrana, de todo o ovo. Olha, olha, tá mexendo. Aí tá toda descascada. Aqui eu já facilito muito para ele sair daqui de dentro. Agora eu volto aqui para dentro. Eu já descasquei esse também, ó. E agora é aguardar. Aqui ressecou muito. Eu dou uma ajudinha. Mas coisa pouca. Agora é esperar ver se vai nascer. Aqui não tem mais nada. Pronto, foram esses dois. Quero salientar que a maioria desses ovos estavam dentro da geladeira. Eles foram gelados. E no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como eu faço esse resfriamento dos ovos para poder usar posteriormente na chocadeira. Pela graça de Deus, os dois pintinhos saíram da casca. Estão bem? Daqui a pouco eu levo eles para a criadeira. Dos 31 ovos que estavam aptos, 5 não nasceram. Vamos ver o que aconteceu com esses ovos? Pintinho chegou a se formar, olha, mas não desenvolveu. Aqui tá o braço, a perninha. Vamos ver outro. Esse também não desenvolveu. Esse aqui uma pior situação do que o anterior, porque ele não chegou nem a se formar. A mesma coisa. Começou a desenvolver e parou, morreu. Esse também. Aqui também. Nunca espere 100% de eclosão, principalmente em raças puras. Vários fatores, tais como temperatura, umidade, manejo e genética, interferem na eclosão dos ovos. Dos 32 ovos aptos da raça Músico Brasileiro, nasceram 30. A taxa de eclosão foi de 93,8%. Dos 26 ovos aptos da raça polonesa, nasceram 24. A taxa de eclosão foi de 92,3%. E dos 31 ovos aptos da raça americana, nasceram 26. A taxa de eclosão foi de 83,9%. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Muito obrigada!